A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Estamos aqui com a Neila Alves, diretora do Hospital Nossa Senhora do Carmo, e com Evandro Kolojeski, da assessoria da direção do hospital. Há muito tempo era a expectativa da chegada do raio-x. Chegou quando e quando ele vai estar instalado? O aparelho chegou na terça, né? Não, ontem, na quarta, né, Evandro? Ontem de manhã. E, assim, estava bem esperado, oriundo de uma emenda, né? Uma emenda parlamentar do deputado Alceu Moreira, através do pedido da nossa vereadora Verônica Alencastro. E, então, chegou muito esperado, um processo dificultoso de fazer, né, pelos volumes, pela qualidade. É um raio-x digital, né, que a gente não vai precisar ter um radiologista presencial, ele pode ser feito à distância. Então, a gente não vai desperdiçar dinheiro de ter um radiologista aqui esperando um raio-x que muitas vezes num dia não sai, né? Então, esse radiologista vai estar no seu consultório e de lá ele vai acessar e fazer o laudo. Nós já estamos contratando via credenciamento um radiologista e mais um técnico de raio-x. A partir dessas contratações, vai ser montado o equipamento para já iniciar o funcionamento. Tem alguma previsão disso? Assim, como o equipamento chegou ontem, né, agora a gente vai identificar, o Evandro vai identificar a parte das empresas, o que compete para elas na montagem, o que compete para nós, né? Já vamos usar também a nossa assessoria de engenharia do município, né, para essas instalações. E depois que a gente identificar tudo isso, porque a gente ainda não deu tempo de pegar no material, né, é que a gente vai começar as instalações, mas o mais rápido possível é o que a gente quer fazer. O que melhora no atendimento do hospital o raio-x? Para a direção do hospital e para o conjunto, né, do Hospital Nossa Senhora do Carmo, isso vai qualificar no atendimento à população de TAPS? Ah, vai dar um avanço bem grande, né, na produção, até porque vai ser laudado, né, ele vai ter um laudo que vai ser digital, que é mais rápido, não precisa a gente estar esperando um dia ou outro para mandar os exames para outro local, para a gente não ficar com um profissional aqui ocioso muitas vezes, né, muitos dias, a gente mandava os exames para Camaquã e lá eles eram laudados, né, 2-3 vezes por semana. Agora não, agora ele vai ser laudado, tira o raio-x, já envia para o profissional e já vem o laudo, certo? Em uma hora, por aí, já vai estar o laudo aí, né? E hoje, quando precisa de um atendimento, como é feito de raio-x, como é que é feito? Para onde é encaminhado? Assim, o nosso raio-x antigo é um raio-x de boa qualidade, a nossa imagem é de muita boa qualidade, só que no momento nós não temos radiologista fazendo o laudo. Quem vem fazer uso do raio-x, a gente já avisa, nós não temos laudo. Se é o próprio médico que atendeu a pessoa, ele vai interpretar, a gente faz o raio-x. E também para o uso interno aqui nos acidentes, tudo, o médico que está no plantão, pega o raio-x e interpreta. Mas com esse, a tecnologia é bem melhor, né? Sim, um avanço. Mais precisão. Um avanço muito grande. E um aparelho que a gente comprou para durar longos anos, né? O que isso ajuda em algumas pendências que havia, por exemplo, como a questão do alvará, inclusive essa legalização toda, esse trabalho junto à Coordenadoria Regional de Saúde? O que a presença agora, a chegada agora de um raio-x com toda essa tecnologia pode ajudar? O momento que ele estiver montado, né, com tudo pronto para ser trabalhado, a gente vai chamar a coordenadoria aqui, não vai nem esperar a visita deles, vamos chamá-los, para eles já visualizar tudo que tem, para nos providenciar da liberação já do alvará. Tem mais emendas, tem mais alguma coisa para chegar? Tem, a gente tem uma emenda que está faltando ainda empenhar em Brasília, que é do deputado Pompeu de Matos, né, que a gente vai... equipamentos pequenos, mas assim, de bastante relevância,
por exemplo, ar-condicionado, que todo mundo pode achar que é supérfluo, não é. Eu estou com as enfermarias de onde as pessoas ficam em observação sem ar-condicionado. Então, eu preciso desses ar-condicionados. Por menor valor que eles têm, para nós é de uma grande valia. E temos também, que a gente não abriu ainda hoje, mas já chegou também a lavanderia e uma centrífuga, né? Mas como a gente não abriu ainda a documentação e tudo, depois a gente vai chamar a imprensa já para divulgar esse lado aí também. Que também é oriundo de uma emenda, mas que eu ainda não tenho os dados assim para te passar. O Evandro é da área financeira, né? Tua assessoria junto à diretoria do hospital. Qual é o custo que teve? Como é que foi a papelada? O que, tu poderia me dizer para fazer todo esse trâmite aí para a chegada do aparelho de raio-x? O custo foi beirando R$100 mil, assim, foi bem próximo do da emenda. E a papelada é o normal de um pregão. Eu só auxiliei na questão da descrição técnica do aparelho. Deu trabalho? Deu, muito. Neila, recado para a comunidade agora, então, para nós finalizar essa entrevista, diretora do hospital, com essa boa notícia, né, de final de ano. Foi um presente de Natal, né? Foi um presente de Natal e que umas boas novas do ano de 2018, né? Eu quero desejar à nossa comunidade muita saúde, até que esse aparelho seja pouco usado. Eu prefiro isso, que ele seja pouco usado, que é sinal que a nossa comunidade vai estar com saúde. E é o que a gente deseja nesse 2018, muita saúde para a nossa comunidade. A tua posição e a dos funcionários do hospital é muito curiosa, né? Porque quanto menos movimento você tiver, conforme menor a procura, é melhor e vocês ficam mais felizes. Isso, eu sempre digo assim para os meus amigos, né? Eu gostaria que tu me visitasse, mas não no momento de doença, no momento de saúde. Uma visitinha no setor, assim, saber como é que estão as coisas, né? Tomar um cafezinho. Agora, na doença, a gente prefere que eles não venham aqui. A gente gostaria, então, que eles ficassem com bastante saúde em casa.